Como atingir a real felicidade e plenitude na vida? Os estoicos definiam a felicidade como a ausência de preocupações e inquietudes diárias. Inclusive, desenvolveram um termo para isso. Se chama ataraxia, e traduzindo ao pé da letra, significa ausência de preocupações, ausência de inquietudes. Mas como que esses filósofos definiam o caminho para chegar nesse patamar de tranquilidade e parcimônia na vida? Nesse vídeo, eu vou te dar cinco lições que eu considero muito importantes dentro do estoicismo. Lições de Epicteto, Sêneca e de Marco Aurélio, os maiores filósofos do estoicismo. A primeira lição, talvez uma das mais importantes: aprenda a diferenciar aquilo que está sob seu controle e aquilo que não está sob seu controle. Epicteto resumiu muito bem isso em uma frase. Ele disse o seguinte: para a liberdade, só há um caminho, o desprezo das coisas que não dependem de nós. Eu vejo muitas pessoas tentando controlar aquilo que elas não podem. Existe um real motivo para as coisas acontecerem, por mais que muitas vezes a gente não consiga perceber. Mas o fato é que muitas coisas ocorrem e nós não temos o poder de anular a ocasião. A gente não tem o poder de dizer, de ditar se vai ou não ocorrer. Elas simplesmente ocorrem. E nesse caso, a gente pode focar no que nós podemos controlar. Exemplo: muitas vezes você não consegue controlar se você vai ou não adoecer. Você não consegue controlar a doença, mas você pode ir no médico. Você pode ir no médico para se prevenir de pegar uma doença, por exemplo. Certo? Então, muitas das vezes, você foca no que não pode controlar. E isso só traz estresse, só te deixa desgastado. Porque por mais que você tente, você não consegue mudar o que tem que ocorrer, o que tem que acontecer. Existe uma maneira natural das coisas acontecerem. E não é a sua vontade, um único ser humano, entre quase 8 bilhões no planeta Terra, que vai mudar. Você tem que aceitar algumas coisas, mas foque naquilo que você pode controlar. Algumas pessoas podem interpretar isso de maneira: ah, então eu vou ficar sentado o dia inteiro, não vou fazer nada, as coisas vão ocorrer de maneira natural. Nenhum filósofo disse que você tem que ficar sentado o dia inteiro sem fazer nada, vendo a vida passar diante dos seus olhos. Os filósofos estoicos só disseram que não adianta você bater a cabeça com coisas que não estão sob seu controle. Mas corra atrás daquilo que está sob seu controle, se você quer viver de maneira virtuosa. Certo? Fica a lição aí. Agora, a segunda lição também pode ser resumida com uma frase, que agora é de Sêneca. Ele disse muito sabiamente uma vez: as pessoas ficam perturbadas não pelas coisas, mas pela visão que têm sobre elas. Ou seja, uma questão de perspectiva pelas coisas que ocorrem. Às vezes algo ocorre com você, algo pode acontecer contigo, e você dizer: que desgraça que acabou de acontecer na minha vida. Mas provavelmente você já ouviu aquele ditado: como uma porta se fecha, outra se abre. Esse ensinamento é justamente sobre isso, a perspectiva que você tem ao olhar a resolução de um problema. Muitas pessoas focam muito no problema, pouco na resolução desse problema. Eu posso usar o exemplo do médico também. Você pode ficar doente, e você pode ficar se lamentando na cama o dia inteiro que está doente, e que a sua vida está horrível, e que você não tem nada que pode fazer sobre isso. Ou você pode usar o tempo em que você não pode sair de casa, por exemplo, para investir em alguma coisa que você não tinha tempo antes. Isso é uma questão de perspectiva. É a perspectiva que você tem sobre algo que ocorreu, que para a maioria das pessoas seria um male, e para você não vai ser, porque você olhou por uma perspectiva positiva. Você aprendeu a tirar algo de bom daquilo que comumente seria visto como algo péssimo, como um male. E a terceira lição, eu confesso que é uma das minhas favoritas, pela frase que a identifica. É uma frase muito forte: quando se navega sem destino, nenhum vento é favorável. Ou seja, se você não tem um objetivo na sua vida, nada vai te agradar. Nada é agradável aos seus olhos, porque você não tem ambições nenhuma. Você não tem para onde ir. Você olha para a vida, vê uma vastidão, a vastidão do universo, das coisas que ocorrem, e não se encontra em nada. Você se vê perdido. E esse é o grande motivo de depressão ser uma doença tão crescente hoje em dia: a ausência de objetivo na vida das pessoas. As pessoas passam o dia inteiro no celular, girando a tela lá no TikTok, o dia inteiro vendo besteira, e não querem, não pretendem atingir nenhum objetivo na vida delas. Isso faz com que as pessoas fiquem vazias. O objetivo, o foco em um objetivo, ele tem o poder de te preencher como pessoa. Ele tem o poder de fazer com que virtudes tuas, que tu não conhecia, apareçam. Tu comece a gostar de si mesmo, por conta de características. A disciplina, o foco, muda vidas. Você melhora como indivíduo, melhora como pessoa, e começa a se sentir melhor consigo mesmo. E aí você olha para a vastidão do mundo
em algum momento e consegue se encontrar, você consegue se enxergar. Por quê? Porque você tem um objetivo em mente. Com esse objetivo, tu pode ir longe, vai te tornar uma pessoa melhor. Por mais que tu não atinja exatamente o que tu queria, mas por ter algum objetivo na tua vida, seja comprar um carro, seja comprar uma casa, ficar milionário, seja qual for o objetivo, se tu tiver, aquilo vai te preencher por dentro. E uma alma preenchida não deixa espaço para males. A quarta lição, é possível relacionar ela com o penúltimo vídeo que eu postei sobre o Memento Mori. Eu acredito que a frase que melhor resume essa lição é uma frase de Sêneca também. Apressa-te a viver bem, pois cada dia é, por si só, uma vida. Viva cada dia intensamente, porque a gente não conhece o dia de amanhã. É basicamente isso, é algo muito clichê que algumas pessoas podem falar, mas muitas vezes da boca para fora. A gente tem que viver o hoje, a gente tem que viver o hoje, o agora. Mas é difícil aplicar isso, falar é muito fácil. Falar é muito fácil. Mas, por exemplo, você sai com seus amigos e você fica no celular, vendo qualquer besteira lá. E quando você viu, você passou o dia inteiro no celular, não aproveitou nada com seus amigos, vocês não trocaram nenhum conhecimento, não fizeram quase nada de divertido. Por quê? Porque você não estava vivendo o momento. Por que que é tão importante o contato com a natureza? Porque na natureza, dificilmente, ela abre oportunidade para você não viver o momento. Você está aqui, está no meio da natureza. Você não vai sentar num tronco de árvore? Você não vai sentar aqui e ficar mexendo no celular? Primeiro, vai ter um monte de bicho. Segundo, é uma vastidão. Você vê a natureza acontecendo com tal harmonia que é impressionante. Eu mesmo fico impressionado. Eu já vim aqui diversas vezes. Aqui é uma área de preservação permanente. Todas as vezes que eu venho, eu encontro algo novo. Quando eu venho aqui, eu sinto que eu vivo o presente, realmente. E isso me ajuda a viver o presente diariamente. Por que que eu usei o exemplo do celular e dos amigos? Porque o celular é um dos maiores vilões hoje em dia. Não o celular, mas a maneira com a qual você utiliza ele. Você fica usando o seu celular quando você sai com sua família? Você não sai do celular quando vai sair com sua namorada? Você não sai do celular quando tá em qualquer lugar do planeta, quando você tá fazendo uma viagem divertida, você fica no celular tirando foto, ao invés de apreciar o momento, você pega o seu celular e começa a tirar uma foto. Você vai a um ponto turístico que você passou a vida inteira querendo ir, e ao invés de realmente aproveitar aquele ponto turístico, olhar os detalhes, apreciar a maneira com que ele foi feito, você pega o seu celular e começa a tirar uma foto para as pessoas acharem alguma coisa sobre aquilo que você está fazendo. Isso não é viver o presente. Ah, mas eu gosto de guardar recordações. Certo, então pega lá e tira uma foto, mas aproveita também. Não deixe de aproveitar isso. Essa é uma, acredito que uma das maiores lições, não só do estoicismo, mas da filosofia de como realmente ser feliz, de como viver virtuosamente. Aproveite o momento. Memento mori. Lembre-se de que vai morrer. Você não sabe o dia de amanhã. Ninguém sabe o dia de amanhã. Ninguém sabe o próximo ato que pode ocorrer na sua vida. Eu posso sair daqui e acontecer alguma coisa comigo, eu não sei, pode acontecer alguma coisa comigo enquanto eu estou aqui dentro. Se for acontecer algo comigo, digamos, né, um caso extremo, a morte, por exemplo, eu estaria feliz com as coisas que eu desenvolvi nas últimas semanas, nos últimos meses? Se questione isso. A quinta lição, eu considero ela uma extensão da quarta, porque o que ela diz? Dedica-se a esperar o futuro apenas aquele que não sabe apreciar o presente. É uma extensão, ela é autoexplicativa, mas faça esse experimento. Eu te desafio a fazer isso. Todos os dias, a partir de agora, quando você acordar, pelas próximas 2 semanas, faça o questionamento. Eu tô vivendo, eu tô realmente vivendo a vida por aproveitando as oportunidades que eu tenho, ou eu tô só desperdiçando o meu tempo pensando em algo que vai ocorrer? Eu te desafio a fazer isso. Eu fiz isso e eu posso garantir, a minha vida mudou completamente. Quando você começa a se questionar esse tipo de coisa, que parece banal à primeira perspectiva, você percebe que muitas das coisas que para você eram banais, eram coisas idiotas, são na verdade importantes. Então, com a última lição, eu deixo aqui esse desafio para você. Se questione todos os dias quando você acordar ou for dormir. Eu estou vivendo o presente. Se eu morrer hoje, eu vou estar satisfeito com as coisas que eu desenvolvi nos últimos meses, nos últimos dias da minha vida. Eu fiz coisas úteis. E lembre-se, cada momento é único. Nós nunca estaremos aqui de novo. Nunca seremos do mesmo jeito que somos agora. Você nunca será tão jovem quanto é agora. A natureza, tudo isso aqui, nunca vai ser como é agora. Por quê? Porque o tempo passa e esse é o nosso bem mais precioso. Bom, gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero ter ajudado vocês. Eu espero ter contribuído um pouco para a obtenção de conhecimento de vocês. Se vocês estão aqui, significa que vocês estão em busca de serem pessoas melhores, seguindo uma filosofia de vida, que é o correto. Então, fica aqui a minha dica para vocês, né? Pode ser interpretada como um desafio também. Se questione todos os dias por 2 semanas e veja a diferença, perceba a diferença na sua vida, certo? Então já sabe, se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreve no canal,
deixa um like. Não é um conteúdo que eu posso simplesmente terminar em um vídeo. É lógico, eu vou ter que desenvolver uma playlist de vídeos sobre esse assunto, sobre o estoicismo e as virtudes que os estoicos consideravam importantes para a vida. Vou ter que desenvolver esses vídeos e eu quero que você fique ligado aí nos próximos vídeos que vão sair no canal, tá certo? Então é isso, muito obrigado e até a próxima!